Estamos aqui com mais LEGO Dimensions, esse é o terceiro vídeo dos extras desde que a gente zerou o jogo. Pra você ver os vídeos anteriores, primeiro link aqui na descrição, você vai curtir um bocado. Falando em curtir, vamos deixar joinhas épicos e vamos tentar bater 6 mil likes nesse vídeo. Vamos lá, eu conto com vocês. Vamos continuar então na Resume Game, porque estamos atrás. Olha só, o tornado a gente já construiu, jovem. Vamos soltar essa parte aqui. Pronto, estamos botando o Toy Tag aqui do tornado de novo. Ele tá aparecendo ali lindamente. Terminamos a última gameplay lutando contra o Robotnik e passamos aqui. Estamos na Special Zone 4 e vamos pegar mais uma Esmeralda do Caos, porque aparentemente é assim que a gente combate o Robotnik. Olha, a gente fazendo loops. Loops. Maravilha, caras. Vamos ouvir um pouquinho da musiquinha Nostalgia. E não era pra bater nessas bombas, né? Mas tamo bem, tamo tranquilo. Opa! Safadeza isso, hein? Colocar essas moedinhas tão perto das bombas. Ó, aqui a gente tá ligado e explodindo em todas elas. Vamos pegar as moedinhas aqui também. Essas moedas acabam entrando como bônus pra gente no final da fase. Pegou 11 moedas, mandamos super mal. Tem que ter uma certa concentração pra fazer isso aqui. E aí jogar falando e pegar essas moedas é complexo. Complexo, mas a gente vai conseguir fazer alguma coisa aqui. Pelo menos, sei lá, lá. Vamos tentar chegar em 50. Será que é possível? Será que a gente vai mandar bem? Acho que não, né? Já chegou na parte aqui, tudo bem. Tudo bem, estou indo até você. Aí, mano. A gente vai ter a vingança de Sonic. Com o quê? Ele só tá impedindo o cara de ir às dimensões. Vamos ver que fase é agora. Olha só, o tornado já desceu aqui. No, that's all right, Omachao. I insist. It's the least I can do to thank you. Ok, então, o Omochao vai voltar a dar dicas pra gente. Vamos tirar o tornado porque ele tá ocupando um grande espaço e acho que não é necessário nesse momento que a gente o utilize. Vamos já quebrar as paradas e estamos aqui em mais uma fase do Sonic. Sabe-se lá o que a gente vai arrumar agora, Omochao. Fala aí, dá uma dica épica pra gente, cara. Fala como derrotar o mundo. Conta pra gente qual o sentido da vida. Quem nasceu o bichão que tá quebrando a parada. Vamos por cima dele aqui. Ah, olha só que legal. Se a gente chega em cima, a gente morre que nem quando acontece no Sonic mesmo. Então vamos quebrar aqui a parada. Pronto. E usar as pecinhas dele pra construir esse negócio que ele quebrou aqui, ó. Excepcional. Agora a gente vai empurrar esse cubo até lá. Mas antes vamos aqui desse lado pra gente pegar essas moedinhas. Pronto, cara. Esse coelhinho, esse passarinho ali nasceu. O Machão é um cara que sabe das coisas, né? Tá dando só dica que a gente não sabia. Dicas incríveis com o Machão. Você sabia que se você clicar no like, você dá like no vídeo? Eu aprendi com ele, cara. Vamos descer aqui então, ó. E vamos fechar esse switch. Olha lá. O pauzão, hein, caramba. Tudo tem que ter um finco, gente. Tudo. Nada, pô. Machão, o rei do óbvio. Parece o Capitão Óbvio lá do South Park, né? O que você está vendo, Capitão Óbvio? Se você descer aqui, você continua a fase. Obrigado. Desce mais um pouquinho e continue a fase. Valeu. Mais um pouco. Continua descendo. Vai. Nossa, o que isso está acontecendo? Quase que a gente caiu lá embaixo. Temos uns fincos aqui para variar. Primeiro quebrar essas paradas aqui, pegar nossas moedinhas. E vamos pular aqui para baixo e ver no que dá, vai. Ah, foi de boa. Foi super tranquilo. Fala aí, Omochao, o que a gente faz agora, cara? Ai, o Sonic é muito tolerante, né, velho? É isso mesmo, Omochao. Pode continuar falando óbvio, Omochao. Você é incrível, Omochao. Vamos aqui pra esse lado com o nosso super soco. Tem que parar aqui e apertar lá. Isso. Beleza. Vamos aqui só uma pequena lava pra gente poder passar. Ótimo mecanismo. Acho que é isso aqui. Ô, Mochão, você tem alguma coisa pra dizer, rapaz? Falar pra gente aí o que a gente tem que fazer, ou coisa do tipo, que a gente tá precisando. Sem você, o nosso mundo não seria a mesma coisa. A gente não conseguiria sair daqui. Vamos lá, vamos empurrar isso daqui. Obrigado. Quase que a gente ia ficar preso aqui por horas. Vamos lá, vamos pra cima. Ah, caras, então não só faz a gente subir.
Como também aparentemente faz, ué. Já que o Mochal não nos ajuda, a gente vai fazer isso aqui, ó. Ah, ali, ó. Ali tem um negócio pra gente pegar. Sonic acabou morrendo, mas tem um switch pra gente pisar neste exato ponto. Enquanto tava rodando as paradas ali, apareceu. Pisamos! E agora? Um outro negocinho aqui daqueles que a gente sobe. Vamos quebrar ele ou vamos usá-lo? Ai, que personagem incrível, velho. Vamos lá. Vamos colocar isso aqui. Vamos usar esse negocinho pra subir até aqui. Pronto. Ativamos o que precisava. Bloquinho de fogo. Ah, então agora a gente consegue empurrar ele pro lado de cá. Foi isso que a gente pegou aqui, beleza. Sai, Sonic. Beleza, conseguimos sair aqui. Agora é só empurrar pra lá e levar essa pecinha pro outro lado pra gente poder saltar por cima usando essa mola e saltar muito mais alto. E é isso aí, vai ficar incrível. Vamos chegando aqui, ó. Vai, Sonic, usa toda a sua força, rapaz. Ah lá, ó. Agora a gente usa aqui para ir para cá. Até os caras que dão dicas erram. Imagina o Batmirim no Lego Batman igual o Omochal, dando só de cão, né? O rei das dicas. Ai! Eu consegui cair numa lava de 2 centímetros, eu consegui cair no finco dela. Parabéns pra gente. Mas agora tá funcionando, é só a gente descer aí, Omochal. Você conseguiu passar, rapaz. Nossa, agora tem um lavão, hein? Agora o negócio tá meio sinistro, caras. Mas a gente vai conseguir passar, relaxa. Fica tranquilo. Opa! Ah, oh, Sonic de zoeira. Pronto, passamos pra cá. Ai. Did you know the chances of you beating Eggman are 99%? I like those odds. O Eggman tá aqui, ele tá usando agora outro portal. Não sei se vocês estão reparando, cada vez que a gente encontra ele, ele tá usando um poder diferente. You'd be better off writing your will, you cocky blue rat. Saltar esse jovem aqui enquanto ele atira na gente. Ele agora tá com o poder do fogo ali, ó. Reparem que antes ele tava com a parada de pesquisar, quando a gente enfrentou ele da outra vez. E agora ele tá cheio aqui, ou cercado pelo poder do fogo. Vamos continuar saltando ele e ver o que a gente consegue fazer do lado de cá. Que aparentemente algo tem que acontecer nessa luta. Eu não sei o que é. Talvez para cá. Ah, pisar na lava é insta-death, é morte instantânea. Bom saber. Tá morrendo aqui um monte de vezes, mas aí, ó. Rodou, ficou muito louco. Pau nele, cara. Pronto. Que isso? Aumentou a chance dele me vencer? Tá, né? Agora ele tá com 2 raios laterais. A gente continua batendo isso. E ele continua rodando até ele ficar tonto. E aí quando ele ficar tonto, a gente bate nele de novo, ó. Saltando. Ai, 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 ai. Olha só, o raio dele é insta-kill também. Bateu, morremos. Que isso, cara? Dr. Eggman tá que tá, hein, rapazes. Falando nisso, caras, eu não sei se vocês viram, mas a gente fez um vídeo do setup aqui do canal. Eu recomendo fortemente que vocês vejam. É bem legal. Ó, vamos continuar rodando aqui. Roda mais, roda mais. Vem cá, Eggman. Só precisamos continuar correndo agora. Vem, rapaz. Isso, ciranda, cirandinha. Vai ser lindo quando você parar e ficar tontão. De vez em quando eu gosto de rodar assim também, ver se eu consigo ficar muito tempo rodando e depois eu vejo se eu tô tonto ou não. A maioria das vezes eu fico muito tonto. Beleza! Quê? You forgot to factor in one thing, Eggman. And what's that? I never lose! Oh, Sonic tá super confiante. Agora a gente tem 3 raios. Vamos rodar na velocidade dele aqui. Pega a velocidade. Pega, Sonic, rápido. Isso. Ah, ele roda mais rápido que a gente. Achei que a gente ia conseguir correr. Mas tá bom, não tem problema. Olha lá, vai girar pro lado de cá. Ele vai inverter. Ai, nossa senhora, quase que a gente rodou. Continua rodando, Eggman. Continua rodando, continua rodando. Eu fico saltando aqui lindamente. Vai, ó. Opa, nossa senhora. Fui pra lava na hora que eu tentei saltar pra ele. Mas calma. Sonic nunca perde. O roteirismo está no nosso lado. Pronto, agora vamos correr aqui porque a gente conseguiu pegar a parada certinha do jeito que a gente desejava. Pronto! É o fim de Dr. Eggman. Com esse soco aqui, ó. Esse soco aqui, ó. Pronto. Sua máquina já era.
Eita caramba, várias e várias caixas caindo, impedindo que a gente ultrapasse o portal. Mas vamos quebrar todas elas pra ver o que dá. De repente a gente tem alguma coisa pra montar. Ou então só entrar no portal mesmo. Então vamos lá, portal neles. Mais uma fase da gente pegar a moedinha. Agora vamos tentar concentrar. Vamos tentar pegar várias moedinhas. A gente não ir tão horrível igual a gente foi na outra. Vamos lá. Tamo mandando horrível também, né? Mas dessa vez aí, a gente já tá com 20 e tantas. Não batemos ainda, foi só falar. Agora a gente já tá com 30, vamos ver se a gente chega em 60. Os controles aqui não são perfeitos não, tá, cara? Não acho que eu tô nubando epicamente não, eles não respondem 100% como eu desejava não. Ai. Vamos lá, 40, 46. Mas não posso botar a culpa nos controles pela nossa nubice. Olha só, agora foi rapidão pra lá. Que incrível. Olha. Ah, cara, aquelas que aparecem em cima pra gente pegar e pra enganar os trouxas pra eles caírem na bomba. Nossa senhora. Ali, ó. Agora que eu vi que é espiral. A gente poderia ter passado. Mas estamos com 89, já humilhamos a última vez. Ó. Vamos passar de 100 agora. Não vamos. Mais um Esmeralda do Caos está conquistado. Dessa vez a Esmeralda Amarela. E vamos que vamos, porque mais uma fase nos aguarda. Em toda fase a gente derrota o Robotnik, já repararam isso? Pois é, Sonic. You again? What do you want now? Little blue baboon? You ruin everything! That's the idea! A gente pegou ele no meio da fila, velho. I managed to get a hold of the device. Okay, so you can sort this mess out. Not quite. There's still a couple of emeralds to find. How are you going to track them down? I saw a sparkly thing. Where was it? There were lots of walls and saws and water. Caramba, ele só se lembra do momento da água, cara. Onde ele morria eternamente. Olha, fase na água. Não, não. Acabou aqui a gameplay, cara. Já acabou, eu não vou jogar uma fase na água. Fase na água é meu trauma. Toda fase na água, mas tá bom. A gente joga. Primeiro morra, passarinho, pintinho aquático. Era pra ter um peixe aqui, mas não. Tem um pintinho aquático. Quebra essa outra parte aqui. Não era pra quebrar no chute. É assim, ó. Pronto, mais argolinhas pra gente. Vamos lá. Fase na água. Ai, meu Deus. Tamo indo bem até agora. Opa. Vamos com calma pra gente não tomar fincada no nariz. Porque, afinal de contas, a gente dá fincada. A gente não toma fincada. Não é assim que funcionam as coisas. Olha essa bombinha ali, velho. Olha aquele inimigo clássico do Sonic que roda o negocinho. Aí a gente vai matar ele assim, ó. Que legal, né? Ai, um fico no teto. Ah, não, não, não. Tava acabando de respirar. Ah, não. Cadê a bolinha, bolinha, bolinha? Pega a bolha, pega a bolha. Eu não acredito que tem bolhas pra gente pegar aqui também, gente. Mas vamos lá, então. Vamos tentar subir aqui rapidão. Aqui de novo. Aparentemente, sim, tem bolha. Pega a bolha, Sonic. Olha lá o life, olha o life. Nossa, volta pro topo. Então vamos passar aqui nessa parada mortal subaquática. Eu nunca consegui entender por que a gente tem fincos no fundo do oceano, mas... Pra isso, é pra isso. Pra matar os enxeridos. Vamos pro lado de cá agora, né? Isso, pega mais uma bolinha aqui. Nunca se sabe quando você vai precisar. E essa música do... Me deixa muito, mas muito tenso. Não sei vocês, tá bem? Acredito que todos passamos por esse momento. Só pega essa bolha aí, Sonic. Pegamos, né? Olha o peixinho, cara. Ai, ai, ai. Pronto, acabou a água. Ai, pera aí, pra cá. Ali, caras. Sonic bolinha, o mini Sonic consegue passar aqui, eu acho. Ou qualquer personagem Lego que consiga ficar pequenininho. Depois a gente olha isso. A gente poderia colocar o Jake aqui e tal, mas... Relax.
Depois a gente volta nessas fases e procura mais coisas. Mais água, cara. Mais água. Ai, finco. Nada deixa a gente em paz. Vai lá, só pega essa bolha. Pega a bolha. Isso. Uma respirada marota. Mata ele assim, ó. Beleza. E agora a gente quebra isso aqui. E com as peças a gente constrói alguma coisa. Por favor, não morra enquanto tá construindo coisa, Sonic. Ai, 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 ó. Pegamos esse switch. E vamos que vamos para as profundezas da... Ai, ai, ai. Pega a bolha. Mata esse peixe. Pega a bolha, pega a bolha. Ah, eu achei que eu tinha me livrado dessa musiquinha, mas não. Os caras querem... O pessoal do Lego falou assim, não. Vamos pegar pesado. Não só na nostalgia, mas nos medos infantis dessa galera que jogou Sonic quando era pequena. Que era isso. Você não ter a bolha no tempo suficiente e ir para a fazenda. Que... Morre. Mas tudo bem, vamos lá, vamos quebrar isso aqui. Parar de falar asneira e continuar a nossa fase. Mais um switch aqui pra gente apertar. Uma bola. Desce, bola. Desce, bola, vamos empurrar você, isso. Vamos ver o que a gente vai conseguir causar com essa bola descendo. Ó. Nada, mas ali quebrando apareceu um negocinho pra gente saltar. Então a gente vai pra cima dessa vez, o que me anima, porque água embaixo. Em cima, ar e alegria. Vamos aqui agora subindo. Tem uma pecinha azul ali que tá me pedindo pra pegá-la. Ah, o switch inverte a parada. Legal, então eu nem tinha visto o Finco lá em cima. Olhei pra pecinha, olha só que legal. Você vai lá na ganância de pegar e é salvo da morte certa, sem ter reparado que você estava prestes a morrer. Que lindo. Mas enfim, lá os Finco. Pera aí, a gente vai e morre aqui, né? Não, vamos que vamos. Olha o tanto de moedinha. Show de bola, vamos ter um switch aqui, tem. Vamos pisar nele. Ah, caras, aí uma porta se abriu. E a gente retorna. Talvez pelo mesmo lugar que a gente veio. Agora é tranquilo. Aqui, ó. Pronto. Vamos passar. E vamos ver o que nos aguarda após a porta. Aí não, aí não, aí não. Que isso? O toboágua da tristeza. Imagina você descer um toboágua desse. Olha lá. Ó, vamos pisar no negocinho ali. Pronto. Isso, agora foi. Um toboágua super seguro, diga-se de passagem. E, cara, a gente chegou aqui nesse ponto, temos mais uma fase. A gente vai parar por aqui porque já tá dando nosso tempo, provavelmente. A gente vai ter outra fase, aí a gente vai no meio. Enfim, vamos continuar com o Sonic depois. E talvez role uma surpresinha aí durante a semana. Vamos torcer, não sei. Mas vamos torcer pra que tudo aconteça. Deixa um like, sério mesmo. Ajuda a gente aí com esse like maravilhoso. Se você só clicar aí pra poder ajudar, me segue nas redes sociais também. Vamos ver se a gente chega em 6 mil likes também nesse vídeo. Seria muito legal. E também veja os links na descrição. Tem um monte de link legal aqui pra você poder dar aquela conferida, beleza? Eu vou ficando por aqui. A gente se vê e tchau.